Caraca, tem outro cara aí, velho. Sai, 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 sai. Tô chegando aí, Peck. Tem um cara, vai me pegar. Velho, velho, volta, Wolf, vai pegar o cara full ar. Matamos, matamos. Boa. Volta. O cara tá indo pro Fish. Volta o Fish. O Fish falta mais de um minuto. Deixa quieto, relaxa, relaxa. Tem dois caras, tem mais cara aqui, tem dois caras aqui. Relaxa, relaxa, vai, vai, vem, Resende, por aqui, sobe aqui, Resende. Nossa, preciso de comida. Resende, vem cá. Resende. Não, não, não precisa botar esse bloco, não. Os dois estão lá. Putz, eu falei, a gente se ferrou. Não, vamos lá, vamos lá. Vem que vem. Tamo aqui. Vou ter que ir mais atrás, tô sem comida e com pouca vida. Sai correndo mesmo. Sei que não sai correndo. Não, não, eles vão voltar, velho. Você acha que é só assim? Wolf, você vira as costas pros caras, eles vão logo ter voltar. Tem uma botinha de ferro. Ó o Fist. Ó os caras. Morre. Boa proteção, Wolf. Valeu aí. Te dou pra caralho. Eu peguei coisa pra vocês, relaxa. Alguém relaxa. Me ajuda aqui, pô. Volta, velho. Eu só empurrei eles pra trás. Ó, pera, que eu tenho uma bota. Comida, Resende, boa. Ah, tô aqui. Alguém me ajuda, velho. Sem nada. Ó, Resende, eu tenho um capacete. Manda pra mim, rápido. Tá precisando. Ó, achei balde de lava. Caraca, eu arrebentei o cara. Como que ele não morreu, mano? Pegaram as poções? Ó, tem um cara ali. Cara, tá subindo, cara, tá subindo. Terei sim, eu tenho coisa de ferro pra você também. Tô precisando de coisa de ferro. Fica olhando peguei. Atrás, fica olhando eu não peguei a calça, não peguei a calça. Manda de novo quem pegou. Não peguei. Que knockback, ah, moleque. Eu peguei a fiada 1, velho. Eu peguei, não peguei mais nada. Knockback 1. Não tem mais nada. Não veio nenhuma poção. Alguém tem alguma calça, qualquer coisa extra aí pra dar? Bora matar o cara. Não tem sopa aí? Alguém viu sopa? Deve ter pegado. Eu tenho 15 bife e um frango. Vou pegar a comida, pode crer. Beleza, explode o fish alguém aí. Caraca, essa vai dar, hein? É nosso. Eu tenho capacete de ferro, alguém quer? Oi? Capacete de ferro, quer? Dá pack. Você não tem uma calça? Você tem calça de diamante? Você não tem? Bebo, tu tem sim. Ah. Não, alguém pegou, não tá comigo não. Então olha o inventário. Ah, tá comigo. Dá pra alguém. Bora lá pegar o cara, mano. Eu estou guardando meus itens que não é importante. Foda que minha poção acabou, mano. Sério? Foda que eu não tenho level pra encantar. Mas agora a gente tá bem, pô. Se alguém tiver cogumelo, pode dar, que eu aceito. Beleza, ó, eu tenho uma coisa boa. Eu tenho arco e flecha com 10 flechas. Nossa, demorou. Se tiver comida. Em total, a gente tem bastante derruba. Comida pra gente. Ó, tem 1, 2, 3, 4 caras. Bora. Bora pegar o cara que foi pra lá. Bora. A gente matou o outro? Eu matei. Você viu o tanto de porrada que eu dei nele, Resende? Ele morreu? Não, você e eu? Eu saí do Fist atrás dele. Nossa. Eu resendi igual uns loucos atrás dele. Eu soltei poção, você viu? Eu dei duas porradas dele e depois... Eu ia morrer, eu achei que ele ia morrer. Ele foi pra cima do cara full ferro. É, então, eu fui que nem um doido atrás do cara. Nossa, eu achei que a gente ia morrer. Vem pra cá. Tá me seguindo? Não, tô indo pra casa. Vem aqui. O cara tá pegando sopa. Ah, não tá pegando sopa. Que boa. Nem vou matar ele, não. Tão vindo aqui? Nossa, mas tá vazio também isso aqui. De onde ele vai pegar a sopa daqui? Okay. Nem achei uma... Ô, peraí. Sabe aquele cara que eu matei no... Aquela hora, Resende? Ele tinha gosto de ferro. Que tal nós pegar coisa pro pé, Clávio? Não, deixa quieto. Não precisa, vai. Vamos pra pegar aqui. Joey tá pra cá. São dois caras, né? São dois. Ai, caraca. Mas... Opa! Peck. Cuidado. Oi. Vem. Aqui o cara! Onde? Ali? Como que jogou esse capacete? Eu também não sei. Eu tenho aquela bola de fogo. Posso tacar? Tem como tacar no cara? Tem. Mas não taca. Não taca, você vai acertar. Nossa, Resende, que pegado. É, agora! Nossa, pega esse gangbang. O quê? O cara tá com fome, ele vai gastar sua. Relaxa. Alguém é canibal aí? Eu. Vocês têm que dar esse hit nele. Não, ele já tá saindo já as moléculas de fome, ele tá com fome. Tá fugindo pro amigo dele. Eles vão fugir. O amigo dele errou a poção. Ele acertou. Ali. Pega o Joey. Ai, caramba, ele saiu correndo. Vamos. Ah, você já fica. Mas ele tá com mim. Ah, não quer acertar esse negócio. Nossa. Ah, Tetencinho. Putz. Toma cuidado. Por que ficou sem Wolf, volta. Aguenta aí que eu tô ficando pra trás, velho. Volta. Espera o pack. Aí, boa, voltei. Tá bom. Sim, tá com um pouco. Vocês estão pelo menos com vida full? Tô com vida full. Bora pegar o Joey. Meu nome não é Joey. Ali, aquele. Os dois ali, ó. São três. Ah, eles estão batendo o terceiro.
Vai, tem que pegar o cara. Tem que pegar o cara. Vocês estão atrás de mim? Tô. Agora. Juntão, Joey. Cuidado pra não acertar o outro, hein? Cuidado pra não acertar o amigo. É, alguém acertou em mim, né? É, exatamente. Nem acertei. Dá licença. Volta aqui, caraca, que perseguição da hora, velho. Nossa, tá chovendo agora, pelo amor de Deus. Nossa, pegou. Nossa, tem sim, boa! Bota, tem sim. Agora, esse Joey tá querendo. A sopa deles tá acabando. Tá acabando, eles não tão conseguindo pegar mais, eles já reposicionaram, você viu? Ficaram parados ali. Uhum. Vou pegar eles. Olha lá, um cara tá atacando a sopa no chão, ó. Ele vai ter que parar pra trocar lá. Parou. Parou. Nossa, vou morrer. Volta, tem sim. Ih, veneno. Vai, ajuda. Ajuda. Pegou, vai, off. Agora. Morri. Pula, mas tá falando pra correr, velho. Sem cadeira, na moral, mano, vocês são muito burros, velho. Vocês vão tudo full iron. Eu morri. O Diamond vai no mesmo cara. Gang, no cara aqui. Nossa. Vamos morrer, gente. Morri. Kick, agora junta nele. Ai, que raiva. Ah, vem na mancada, velho. Vocês vão todo mundo no mesmo cara, os dois mais fortes. Eu ainda fui no cara depois e morri. Eu fui no mesmo cara que a gente tava indo, o nossa. Vai nesse que eu vou no outro, Resende. Será que você tá nesse daí, Resende? Não. Vai no cara, vai nesse cara aí. Eu tô. Não morre. Juntei nele, vou juntar nele. Vamos. Volta aqui, filho da puta. Ele tá acabando a sopa dele, tô vendo aqui no inventário dele. Tá acabando a sopa dele, tem muita pouca. Quantos? Uma, duas, três, quatro, cinco. Tem cinco sopas só. Ô, no... segue. Tô seguindo ele. Olha o amigo dele. Onde o amigo dele tá, off pack? Não sei, mas não tá perto de vocês, não. Certeza? Sim. Essa botinha vai ser do Resende. Tá aqui, ó, tá querendo pegar sopa, quer fazer sopa. Boa, Wolf. Pegou, agora pegou. Agora. Tem que pegar. Ele tá sem sopa. Acabou. Sai, Wolf. Matei. Eu matei, Wolf. Putz, velho, na moral, a gente podia ter ganhado, sem cadeira. Que ódio, velho, vocês foram... Porque, nossa, mano, que raiva, foi velho. Foi mal, mano, porque é que você, eu tipo, e o Wolf, a gente viu os caras... Não, vocês sabem o que vocês fizeram de errado? Vocês dois, os mais fortes, foram em cima do mesmo cara, que deixou? Eu e o 35, que eram os mais fracos, tanto de sopa, quanto comida, quanto armadura. Não, a comida tava full. A gente ficou, tipo... Ah, tá ligado. Contra o cara. Pera aí, Resende. Óbvio que a gente ia morrer, nós dois não ia aguentar com o cara. Deixa eu fazer sopa, Resende. Tá ligado, mal. Resende, cadê você? Aqui, atrás. Deixa eu fazer sopa. Que merda, velho, não acredito. Só do que, Resende? Tô de... do que mesmo? Orgão, né? Orgão. Vamos atrás do outro? Fico esperto. Cadê você? Vamos pegar a sopa aqui. Você vai pegar o Yama Dude? É. Uhum. Onde que ele tá? Ele tá acabando a sopa também. Tá pegando sopa. Tá pegando sopa onde? No pântano. Mas coordenado. Ah, eu não vou dar usar a busca, né, fera? Que isso? Vem, off. Tem que pegar o cara de costas. Você tem que dar o primeiro hit, porque ele, o canibal ferra com o negócio de sopa. Tá, tá full sopa. Full sopa, velho. Eu tô full lindo. Vem, off. Tô indo, relaxa. A gente vai ter que... Aqui o cara. Onde? Tá perto de uma ravina aí. Aí ele aí, ó, derruba ele na ravina. Bora. Juntamos. Aí, derrubei! Fuia! Ah, ele quase me derrubou. Cuidado. Agora, derrubei. Matei. É nosso. Ah, não morreu. Ele tá vivo. Ele não morreu. Eu vou descer. Ele tá vivo. Cuidado, não desce não. Aguenta aí. Calma, off. Off. Off quer morrer. Ele vai morrer, eu vou dar risada. O cara tá sopa, velho. Ele tá subindo, derruba ele quando ele subia lá. A ideia era essa, entendeu? Ele tá full sopa, ainda derruba ele ali. Meu Deus. Calma. Não, vai dar pra derrubar ele. Olha lá, se vocês não fossem quebrar pra baixo, vocês derrubavam ele, porque ele tinha que subir, tá ligado? É só derrubar ele de novo. Vem, off. Tô indo. Derrubei.
Derrubou. Derrubei. Morreu. Ah, não morre, velho. Que ele é, velho? Ele é Stomper, se pá? Ah, já sei. Não, ele é Vibe, ele é Vibe. Ele ainda tá full sopa. Engraçado. Gente, fica desse lado que eu vou ficar no outro, velho. Fica do outro lado, ali o cara vindo ali do outro lado. Vai, Elf, vai, Elf, vai. Ele fugiu. Vai, Elf. Tô indo, velho. Por que ele tá parado? Uou, você vai demorar mais? Se quiser, a gente pode ler um livro. Brinks. Já tô lendo aqui. Tenta derrubar ele no negócio, que daí eu vou derrubar... Não, não, pera aí, Rezende, vai pra lá, Rezende, senão ele vai, o Wolf vai morrer. Morre não. Wolf. Qualquer coisa, corre pra cá. Wolf, é melhor vazar, velho. Eu tô chegando. Wolf! Morri. Vem Rezende. Não dá, não dá, não dá. Cai na ravina. Vem Rezende. Não dá, tu cai na ravina. Foge, sai com o Wolf. Cai na. O Wolf, você vai. Vai morrer, o Wolf vai morrer. Já era. Morreu. Rezende, não ajuda? Você falou que vai de um lado que eu vou no outro, velho. Eu falei pra vocês fugirem, velho. Eu falei pra vocês. Pelo menos meus itens é do Rezende. O cara tá full sopa. Ele ainda continua full sopa. Eu falei, vocês tinham que bater os dois nele, velho. Ele tá descendo, gente. Eu, se fosse você, subia, enquanto dá tempo. Ele pulou, Rezende! Caraca, ele pulou! Não, ele tem... Pega minha espada, Rezende. Ah, ele é Monk. Ele é Viper. Oi. Morri. Sem condição, velho. Ele ia ter que... Ele, adivinha? Ele ia ter que trocar o inventário dele agora pra sopa. Ah, é. Tinha acabado todas as sopas dele. É, eu tava sem sopa.